agora, nos seus 15 anos, como o botão que desabrocha e se transforma numa esplêndida rosa, te vejo virando mulher. Estarei sempre ao seu lado para te orientar e amparar, se preciso for, porque meu amor por você não tem fim. Sou um coração de mãe, perdidamente apaixonado por minha Maria Tereza.